seguinte, galera, tem umas ferrugens cantando pra aqui, tem outras pra cá, cantou outras mais pra baixo. O que acontece é fim de tarde, choveu agora há pouco, e elas não estão com a ordem no grau. Na parte da manhã seria fatal, elas viriam com certeza, mas porém, elas estão cantando mais ou menos ali a uns 40, 50 metros. Vou dar uma pausa nesse vídeo, vou dar uma investida nelas e se caso der certo, a gente ainda vai conseguir filmar a perrucha. Acompanha aí. O que é que dá? Galera, é o seguinte, quando você está no mato, você tem que chamar de tudo para ver se uma das aves atende. Essa juriti chegou aqui, ela parou aqui atrás do Emburuçu. Eu cheguei a ver ela vindo de lá para cá na gaia, só que ela chegou aqui e parou. Então ela deve estar moitada nesse meio aqui atrás. Então o que acontece? Quando você está no mato, você anda com uma variedade de pio. Você chama pé roxo. Chama pé vermelho. Chama uma juriti, mesmo que seja no gogó. Né? Aventura uma asa branca. Aquela rasgadinha original. E assim é que acontece a mágica, né? De repente, em meio a tanta ave que você está chamando, uma vai atender. As pé roxo vieram até aqui próximo, cantaram. Porém, passa muito carro aqui na estrada. Teve um momento que eu cortei o vídeo. E elas chegaram até próximo, mas aí zoou um carro e elas recuaram. Aí cantou lá na frente e parou. A juriti veio até aqui também, estacionou ali e não encostou. Mas vale a tentativa, nem sempre a gente consegue, né? Tá preparando uma chuva danada, a bicharada respeita muito. E por conta até disso, muitas vezes a bicharada para de cantar. Você não tá ouvindo mais nenhuma juriti, nem pé roxo, nem pé vermelho. Algum passarinho ainda está dando sinal, mas a maioria está tudo quietinho por conta do preparo. Está parado de vento, o preparo está em cima. Eu vou me desempoleirar. Já valeu. Quem ficou até agora nesse vídeo, mesmo que não consegui mostrar a ave, meu muito obrigado.
Quem não for inscrito, se inscreve no canal, dá aquela moral pra gente. Like no vídeo, compartilha para que a gente continue fazendo esse trabalho, que é um trabalho de observação. E como eu digo, nem sempre dá certo, porque no momento, né, porque não está dando mesmo, a bicharada toda se calou. Então vamos respeitar também o momento do mato, né, porque é primordial você saber respeitar também o momento de cada ave, de cada local que você está. No local agora está tudo silencioso, então a gente vai respeitar também, vai sair. Se os bichos voltar a cantar enquanto eu estiver na região, ainda vou tentar fazer alguma coisa. Mas, por enquanto, o like de vocês, taca o pau no vídeo, cara. Bota like nesse vídeo com força, que merece. Tamo junto, misturado.